foi durante a noite nessa área externa da usina, que fica aproximadamente 35 quilômetros de Rio Verde, no sudoeste de Goiás. Os dois homens estavam em horário de trabalho e eram funcionários temporários da usina. Um deles foi encontrado morto com dois tiros aqui dentro. Já o outro correu para o canavial e, de acordo com a perícia, ele também foi morto a tiros e com golpes de faca. Ninguém na usina quis dar entrevista. As vítimas são Luciano Alexandre Freire, de 22 anos, e Guilherme Teixeira, de 19. Guilherme completaria 20 anos no último domingo. As investigações da Polícia Civil apontam que uma das vítimas teria discutido com um homem em uma casa de prostituição de Santa Helena há poucos dias. A segunda vítima teve um desentendimento há cerca de 15 dias, em uma casa de prostituição na cidade de Santa Helena. E nessa ocasião, ela foi jurada de morte por um outro indivíduo. A polícia apura se existe relação entre essa ameaça de morte sofrida há 15 dias atrás e a morte dessa vítima. Tudo leva a crer também, a polícia acredita, que a primeira vítima morta não tinha relação com a discussão e pode ter morrido por estar junto com uma vítima, que era a vítima que os indivíduos procuravam, que os assassinos procuravam para matar. A Polícia Civil deve ouvir nos próximos dias testemunhas e familiares das vítimas para concluir o inquérito, mas já se sabe que foram dois homens que teriam praticado o crime. As diligências iniciais indicam que os assassinos estavam em uma moto. Pelo menos duas pessoas em uma motocicleta entraram para praticar os dois homicídios. Os fatos vão ser apurados, a investigação está apenas começando e ficará a cargo da Polícia Civil de Santa Helena.